As experiências sensoriais imersivas em realidade virtual VR têm revolucionado a forma como as pessoas interagem com conteúdos e ambientes virtuais. Através da VR, é possível criar experiências imersivas que estimulam múltiplos sentidos, proporcionando uma sensação de presença e realismo sem precedentes. Uma das principais vantagens das experiências sensoriais imersivas em VR é a capacidade de envolver os usuários de forma completa. Através do uso de dispositivos como óculos de realidade virtual e fones de ouvido, é possível estimular visualmente e auditivamente os usuários, proporcionando uma experiência imersiva e envolvente. Sons realistas, gráficos de alta resolução e efeitos especiais contribuem para criar um ambiente virtual que parece real. Além disso, a VR também permite a simulação de experiências sensoriais específicas. Por exemplo, é possível criar ambientes que reproduzem odores, ventos, temperatura e até mesmo sensações táteis como vibrações ou toques. Essas experiências sensoriais adicionais aprimoram a imersão e proporcionam uma experiência mais completa e realista. As experiências sensoriais e imersivas em VR têm aplicações em diversos setores. Na indústria do entretenimento, a VR proporciona aos espectadores uma experiência única e envolvente, seja em jogos, filmes ou eventos ao vivo. Os usuários podem mergulhar em mundos virtuais, interagir com personagens e participar de aventuras emocionantes, aumentando a imersão e a diversão. Além disso, a VR também tem sido aplicada em áreas como a educação e o treinamento. Os alunos podem explorar ambientes virtuais para aprender sobre história, ciência, geografia e muito mais. Profissionais de diversos setores, como medicina, aviação e engenharia, podem treinar em simulações virtuais, permitindo o desenvolvimento de habilidades práticas de forma segura e controlada. No entanto, é importante reconhecer que a VR ainda está em constante evolução e há desafios a serem superados. A tecnologia precisa se tornar mais acessível e confortável para os usuários, além de continuar avançando em termos de realismo e interatividade. Também é necessário considerar questões éticas e de segurança ao criar experiências sensoriais imersivas em VR. Em conclusão, as experiências sensoriais imersivas em realidade virtual estão revolucionando a forma como as pessoas interagem com conteúdos virtuais. Através da estimulação de múltiplos sentidos, a VR proporciona uma experiência imersiva e envolvente, criando uma sensação de presença e realismo. Essas experiências têm aplicações em diversos setores, desde entretenimento até educação e treinamento. Embora ainda haja desafios a serem enfrentados, a VR continua a avançar e promete oferecer experiências sensoriais cada vez mais realistas e envolventes no futuro.